Vamos aí, galerinha. E aí, galera. Beleza. De... Alô, estão escutando? Estão escutando. Desculpa o sumiço aí, né? Eu tinha ficado doente. Eu tentei fazer uma live ontem. A live ontem deu problema, ficou caindo. Então, voltei hoje aqui com a live. Espero que essa live não caia. Mas o que é que aconteceu que eu sumi tanto? É, eu fiquei doente e também fiquei sem tempo em seguida. Então, complicou demais. Mas bem, estamos aí de volta, né? E vamos lá. Salve para o pessoal que já tá no chat, né? Hoje a gente vai falar sobre esse caso aí da, da, da tal da jun Lee, a nova Haluca, né? A mina é igualzinha, a Haluca, mano. A mina é igualzinha, a Haluca. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. A gente vai assistir esse vídeo aqui dela, ó. Ah, sou santa, cabe tudo. <laughs> Vou colocar esse vídeo aqui. Mano, ela é igualzinha, olha isso. É igualzinha, a Haluca. Sem zoeira, ela começou a aparecer para mim na minha timeline do Twitter. Essa menina aqui. Eu achei que era a Raluca mesmo. Eu falei, caramba, a Haluca mudou, né? Tá diferente. Será? Parece, <laughs> Parece a Raluca com harmonização facial, tá ligado? <laughs> mas, mas bem, né? Então temos essa junia, e o que, que é que aconteceu, né? Primeiro salve pro pessoal que já tá no chat. Obrigado aí, Edu, por lembrar de colocar o É Salve aí pro Edu, Douglas, Micael, Lisa, salve aí, pessoal. Camila, muito bom. Tudo bem, pessoal? Tudo bem com vocês aí? Quem mais tá aí? João Fx, é Sabugo, Raul. Bem, pessoal, então vamos lá. O que, que aconteceu? Tem essa menina aí que tá na tela, essa da direita aí. Essa raluca, essa né? Bem, é uma raluca da vida, é igualzinha a raluca. Tem essa menina e ela tá sendo cancelada no Twitter. O que, que aconteceu? Eu separei umas postagens, eu digitei no Twitter e já apareceu um montão de pessoal xingando ela. De cara, assim. Já apareceu um pessoal... E aí, vamos ver as postagens, né? Temos aqui uma postagem dela. Essa aqui é dela, né? Ela tá compartilhando uma que uma garota, né? Uma garota tá criticando um vídeo que ela fez, que é um vídeo que a gente vai assistir, né? Então, nesse vídeo, teoricamente, ela falou muita merda. Então, e a menina tá comentando sobre esse vídeo e tá falando o seguinte, ó. Tem uma puta raiva é, ingênua por essa Junli. Uma. Uma, seria uma live, uma raiva genuína, né? Eu Acho que eu não escrevi errado aqui, né? Tem uma puta raiva genuína por essa Chun-Li. <laughs> a, hum. a Xixa é, Meu Deus, que isso? Escreve tudo errado, mano. A Xixa é mulher, mas age igual um nerdola misógino. Então já chamou a menina de merdola, nerdola misógino. Assim, eu não vi esse vídeo dela, mas dá para ter uma ideia do contexto. para tá sendo chamada de nerdola misógino. Ela provavelmente deve ter falado que, sei lá, é, deve ter chamado vagabunda de de, vaga, de piranha, algo desse tipo. E as piranhas ficou, ficou sentida, porque. Que a gente vê aqui que é só piranha reclamando, né? Temos aqui outro comentário: aqui, ó, um conjunto de comentários criticando a, a Chun-Li. Chun uh, vai, eu vou ler pra vocês, pessoal. Eu sei que tá ruim de ler com o chat aí na, na frente, mas eu, eu, eu vou ler pra vocês, fica tranquilo aí. Hum, vamos lá. Só por esse tweet já dá para ver que essa mina é uma vaca, mas me diz no céu, fala igual o Nerdola Misógino, e o pior de tudo, ela é igual o Raluca, ao Haluca, né, ou nem sabe como é que é, né, não sei se é proposital ou sei lá, mas pula que pariu, cala a boca Raluca dois do caralho, né, é, bem, é isso, né. Uh, outro comentário aqui é impressionante como essas pessoas derretem o próprio cérebro para poder ser bem aceitos em um grupinho que mais odeia quem ela é. é, sim, é claro, né? É só porque ela não passa pano pra piranha, é, não, automaticamente ela, sei lá, tá querendo puxar saco de homem, né? Você é uma mulher e fica fazendo memezinho de incel falando mulher. É, pelo amor de Deus, tem o um mínimo amor próprio. Então, sabe o que esse pessoal não entende? Né? Eles ficam puto porque tem mulher que não, não acompanha as pautas feministas, não defende. É, sabe por quê? N eu não sei se vocês sabem, mas assim, nem toda mulher é puta. Eu não sei se vocês sabem disso. Nem toda mulher é puta. Eu, eu sei que pra mulher que é puta, fica parecendo que todas são assim, né? Porque às vezes a amiga da mulher, todas as amigas são putas e não sei o quê. Mas não é assim. Não, não é assim. Tem uma de mulher que não é. Então a Chun-Li Chun aí... Chun-Li, é foda de não falar Chun-Li. A Chun-Li aí, pelo, pelo jeito, não é piranha. E ela vai uma piranha e tá no direito dela, tá certo, entendeu? Então assim, eu, eu, eu acho ridículo que esse pessoal esquerdista, feminista e não sei o que fala como se assim, a mulher ser é, se piranha e ser mulher fosse sinônimo, né? Como é, é obrigatório. Se a mulher não é piranha, ela tá sendo mulher errado, né? Deixa eu ver outros comentários aqui que fizeram. Eu não conhecia a pessoa, fui ler os comentários, fala igual Mina, que quer ser pet de incel e acha que nerdola elogio queria não ter conhecido. É, é isso, né? Assim, Quando aparece uma mulher minimamente sensata que não fica. Sei lá, na UTC, na piranhagem, aí o pessoal vem falar dessa: não, tá querendo chamar a atenção de homem, não sei o quê, não, não é querer chamar a atenção de homem, pode ser, não tô falando que não existe esses casos, mas vai muito além disso, entendeu? a menina ter um pouco de, sei lá, senso crítico e bom senso, é, é, automaticamente é porque ela agrada homem, né? Quer dizer que assim, nenhuma mulher pode ser contra a piranhagem se não for pra agradar homens, tem que ser sempre com Segundos intenções, né? Aparentemente é, é impossível a mulher não ser piranha pra esse pessoal, né? Crítico, o conteúdo dela sempre foi assim, o Eduardo falou aqui, né? O conteúdo dela sempre foi assim, só estão retiando agora porque ela revelou o rosto e viram que ela é bonita e fala a verdade. Ah, o problema é ela ser bonita. É, pode ser, né? Normalmente tem essa questão de, de inveja, né? Às vezes, né? No público feminino. É assim, é o que não eu falei, ela pra mim parece mais uma raluca uma com harmonização facial, entendeu? achei ela ter um, um. a cara meio Shad, tá ligado? <risos> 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 Mas beleza, vamos ver esse vídeo dela aqui então. Que promete, se promete. Já sabemos o conteúdo, já sabemos. Eu não vi o vídeo, mas eu já sei. Ela vai falar que, ai, piriguete, piriguete, piranha, piranha, e o pessoal vai ficar chorando. Ai, nossa, não. Ela criticou uma piranha, meu Deus. Tipo isso. Mas vamos lá. O que? Por que sua voz me deixa de pé duro? Coloca a mão na agora. Imagina, dando uma lambida bem gostosa, olhando dentro dos seus olhos. <laughs> Olha só, eu acho que eu me senti violada aqui. Eu só não fiquei dura porque eu não sou homem. E aí, gente? Eu vou escrever e desenhar aqui no começo do vídeo pros burros que nesse canal não existe misoginia. Apesar de eu mesma me mandar lavar a louça. Talvez eu seja um pouco misógina comigo mesma. Mas a gente só odeia todo mundo igualmente. Porque no mundo só tem doido. E hoje vamos tá explorando. Ah, então ela deixou claro aqui que ela não é misógina. Não é misógina, ela deixou clara. O maravilhoso mundo da net de mulheres e seus conteúdos um tanto. Suspeito, não, mas, mas isso que eu acho foda. É assim: ela fez um vídeo criticando piranha, é isso, criticando uma mulher que faz vídeo de putaria na internet. E aí ela tem que avisar no vídeo dela que ela não é misógina e mesmo assim chamaram ela de misógina. É, foi o que eu falei, entendeu? O pessoal, sei lá, a militância criou uma ideia é, doentia, tá, tá ligado? Uma, uma ideia que só pode vir de uma mente doente. De que você criticar é, mulher piranha automaticamente é a mesma coisa como é, criticar todo o, o universo feminino, entendeu? Se você criticou, não, como assim? Você é contra é, piranhagem, piriguetagem. E você só pode odiar mulher, como se fosse inerente do sexo feminino, ser piriguete. É, é mano, é, é, um, é muito absurdo, é muito absurdo. Porque assim, a, a pessoa que acha que isso é misoginia, ela própria tá sendo misógina, ela... Própria, tá imputando em todas as mulheres esse, sei lá, esse comportamento de piranha, entendeu? Então assim, a própria pessoa que olha para isso, pra, pra esse vídeo da Junli, Chun-Li aí, e, mano, eu não consigo, não dá pra falar de Chunli, não dá, não dá. A, a pessoa que olha pra isso e acha que isso é misoginia é porque ela própria é misógina. É porque ela própria é misógina. O meu também é suspeito, mas não é desse jeito que eu tô falando. É, é tipo, vai, uma mulher faz um... Ou um cara, sei lá, tanto faz. Uma mulher faz um vídeo criticando caras que traem a namorada. Criticando caras que traem a namorada. Aí eu vou lá e falo, nossa, você tá sendo muito misândrica. Você o quê? Você odeia homens? Né? Qual que... <laughs> Você só pode odiar homens. Como assim que você é contra o, tra o homem trair a namorada dele? Você só pode odiar homens, né? Tipo assim, eu tô supondo que todos os homens fazem isso. Sendo que é uma característica claramente negativa. E eu tô, tô atribuindo ela a todos os homens que existem. Entendeu? É isso que estão fazendo aqui, Chun-Li é do jogo. É sim, Chun-Li é do, do Street Fighter, né? Eu acho que esse é o nome. Mas não tem como, é, não tem como. Não ainda, Jun-Chun é igualzinho. Sim, eu tô aqui para falar merda e zoar do meu. Não, é a Haluka, Baselid e Shed, né? Ixi, olha esse queixo dessa menina. Olha o queixão, hein? Próprio sexo. Então você também pode estar me xingando aqui só pelo simples fato de eu ser mulher. Eu só sou só um pouquinho masoquista. E você, macho, que tá vendo esse vídeo, eu te faço uma pergunta. Sabe qual é a diferença entre você e uma fêmea? É que enquanto o homem já tentou chupar a própria roupa, a mulher tentou lamber os próprios. Não. Tá, parei, eu vou tentar. Tá bom, entendi. Meu Deus, que piada é essa? Olha o nível disso daqui. Jesus Cristo. Ser uma pessoa mais normal. Ah. Na internet a gente sabe que tá lotado de conteúdo bosta e de gente querendo ganhar dinheiro fácil sem precisar trabalhar de CLT para acordar 5 horas da manhã e pegar um ônibus lotado que gente cagou dentro. Não é feijão, é cocô, é merda! É merda pra caralho, tá fedendo pra caralho aqui dentro! E por trás disso tudo existem mentes geniais. Mark Zuckerberg? <laughs> Elon Musk? Uh... Não, eu tô falando de mulheres incríveis <laughs> e empoderadas, tipo a Kinechan, a famosa mina que vende vela com cheiro de buceta o melhor. <laughs> ai, ai, ela faz isso mesmo, é? Ela faz isso aqui, Netinha. Né, mano, sabe o que é o problema? Quer dizer, não é problema, né? Mas mano, muita dessas garotas aí que vem de tipo aqui, Netinha, mesmo parece que ela é legal. Tá, tá ligado, parece que ela é, é legal Eu falo porque assim, você vê um montão de menina aí Que não vende porra nenhuma E é feminista pra cacete, só fica enchendo o saco Essas meninas, pelo menos Uma parte delas, né, as que não enchem o saco Eu não tenho nada contra, ah, tem umas que não enchem o saco fala, Parece até que é legal, tipo aquela beissola a beisola é Bessola, né? É isso Tem um cabelinho preto, mano, parece legal Ela vai lá, conversa de boa, vai lá, vende As fotos dela pros punheteiros e, e pronto, desde que não enche o saco Eu não tenho problema nenhum agora, né? Não quer dizer que, né? Temos que dar nomes, Nome ao boi, entendeu? Você não é Outmodel, você, é, você, é, você não é o é nome dessa profissão, entendeu? Então, então é isso que é o negócio, né? Eu, eu, eu Vejo problema, só me incomoda quando a, a puta quer dar opinião, né? Tipo, ela ganha dinheiro Vendendo foto da bunda e ela acha Que é uma pensadora contemporânea, que ela uma filósofa Kevin aí ah, eu acho zoado agora se ela tá fazendo um trabalho dela lá no lugar dela beleza foda se entendeu eu falo que assim, é a Kineshan mesmo, já fiz um vídeo criticando a Kineshan E a Kineshan, ela veio de boa nos comentários do vídeo e falou oh, eu discordo por causa disso, disso, disso E é isso daí, tipo assim, ela não ficou me enchendo o saco Ah, crítico, você é um velho, você é um racista, machista E não sei o que, não, ela foi respeitosa, entendeu? Então por isso que eu tô falando, porque às vezes é, a gente acaba generalizando Mas, que não eu falei, a Kineshan mesmo, que, que ela falou comigo Foi mais respeitoso que um... Sei lá, todos esses canais de opinião militante aí. Olha, bacalhau. E defende com unhas e dentes o ato de se vender na internet usando o termo. O Gela Spencer falou: o problema para mim são dos palhaços que dão de, Ah, é, não, claro, o problema é dos caras. O problema é dos caras que paga um negócio desse, entendeu? E, e assim, eu acho que não tem coisa mais humilhante. Mano, pô, você vai pagar? Não tem problema. Quer pagar? Paga. Mas, pô, é. Vai numa casa, como é que é, casa da noite, um prostíbulo Vai num lugar direito, pô, paga pra ter o um serviço bem feito Você vai pagar pra, pô, pra ganhar fotinha Você vai, já vai desembolsar dinheiro Cara, desembolsa um pouco mais gente não vai pagar já, sei lá, o quê, 20 conto no PEC? Não, um, sei lá mais ou menos isso, não é? Mano, vai lá, pega mais mais 30 conto, entera 50 e paga a puta logo, pô. Pelo amor de Deus, né? Vamos lá, né? Não, não tem pra quê, que eu não tenho problema nenhum. Eu nunca fui, mas o cara que vai no, no bordel, é isso aí, Eduardo falou aqui o bordel. O cara que vai no bordel não tenho nada contra. Nunca fui, mas não tenho nada contra o cara que vai. Agora, se você paga, para ver o infância, já pode se inscrever do canal. Eu não quero ver me inscrever no meu canal. Pô, cara, pelo amor de Deus, saia dessa vida. Saia dessa vida, vai gastar dinheiro, gasta dinheiro indo no bordel. Outmodel Eu sou a Kine, eu sou uma outmodel Ou seja, eu trabalho com conteúdo É, aí é foda, né, aí, aí, aí beleza Aqui, ó, June já trouxe um ótimo ponto Tá zoando essa menina que fala que é outmodel Não é outmodel o nome disso, né O nome disso não é outmodel, né, pelo amor de Deus É, se, se, se ela quisesse falar aqui Ah, eu sou modelo pornô, eu falo, ah, ok Modelo pornô é um bom nome Agora, outmodel, ah, outmodel Seria porn model, né Pra galera que nasceu antes de 2004, tudo bem, vocês podem ser contra o meu trabalho e acharem errado e etc, etc. Calma lá, Kinechan. O seu trabalho não é errado. O importante mesmo é você dar entretenimento que todo punheteiro precisa. <laughs> Ai, como muito bom. Ai, como é esse vídeo? Isso é vontade ficou muito boa. Mas pra mim, a <laughs> modo continua sendo o mesmo que. Ah, e... é, isso mesmo, é, ok, ela falou uma opinião aqui, sensata, base. Eu já falei isso em, em, no meu vídeo mesmo que eu fiz da ano. E todo mundo, mano, qualquer pessoa pensa isso. Que, como que cancelaram ela por isso? Mano, como que pode? Ela falou o senso comum. É o senso comum, aí não, aí, aí tá errado. E não tem nenhum problema em ser puta virtual. É um trabalho honesto. Não precisa se justificar tanto pra falar que não é uma p***. <laughs> <laughs> <Não. risos> exatamente isso, exatamente. Do, o meu. Na internet Mano, eu reagi a esse exato vídeo aqui da Kinesha, mano Não existe Sim, Kinesha, prostitua virtual não existe Eu sou o Batman e tenho uma roupa de 25 centímetros escondida nas minhas calças Todos os outros conteúdos que eu produzo é. É. Chun-Li passando fake news, né? Todo mundo sabe que o Kid Bengala não tem 25 centímetros de rola, é 33. Todo mundo sabe disso. Ah, de 25 centímetros esconde... Aí, ó, fake news. Dida nas minhas calças. Todos os outros conteúdos que eu produzo aqui no TikTok que são totalmente family friendly. Sim, galera, o conteúdo dele é totalmente family friendly. Eu posso sentar na sala e colocar todo mundo pra ver. Na Serra tem um brigadeiro e um beijinho. O brigadeiro rolou. E o beijinho, ele rola? Rola! Meu Deus, que horror, Jesus. Meu Deus. Ai, que bom que ela censura essa porra, mano. Essa mina aqui de roxo aí é né, a Bela e Belinha, né? Essa mina é feia, hein, caralho. Como um que pode ainda? O pessoal paga pra ver, pra ver foto pelada de mulher feia. É, não dá pra acreditar. Essa mina, pelo que eu sei a história, ela fez 18 anos e no mesmo dia começou a vender pack, né? O, ah, a Camila Lima perguntar, ai, como você sabe que o Kid de Bengala tem 33 centímetros? Tá. Ah, nem vou responder essa pergunta. Nem vou responder essa pergunta. Mas bem, essa. <laughs> essa, mano, essa menina aí, a Bela e Mano, a menina é feia e abriu uma infância e, tá... e o pessoal paga. Não dá para acreditar, mano. Não dá pra acreditar. Não basta. Não basta você comer mulher feia. Já estaria errado aí. Quer dizer, ok, quer comer, come. Mas assim, já tá comendo mulher feia. Aí, não, não, você não tá comendo mulher feia. Você está pagando pra comer mulher feia. Já seria humilhante. Já seria humilhante, né? Você tá comendo, você tá pagando para comer uma mulher que é feia. Agora não, os caras pagam pra ver foto de mulher feia. Meu Deus! Jesus! Você vai, mano, ó, você torce para eu tá certo e Deus não existir. Porque se Deus existir, você sabe que você vai para o assim, lugar mais baixo do inferno, o lugar mais profundo do inferno. que Pelo amor de Deus. Ma, ma, assim Imagina se humilhar a, a esse ponto, de você pagar para ver foto de mulher feia. Jesus, é, é inacreditável. é, é ti, Como que um ser humano desse pode votar? Essa é a falha da democracia. Tinha que ser condicional. Ah, você se inscreveu no OnlyFans de, dessa menina aí pronto, não pode mais votar. Perdeu o título de eleitor. Tinha que ser isso, porque é um absurdo. E mano, essa essa menina aí, essa Bela e Belinha, tem que falar mais porque é baseado nela que eu fiz umas umas perguntas lá no meu Twitter, né? Um, quem não sabe eu tenho um Twitter, segue lá, né? Fiz umas perguntas no Twitter, porque eu vi um vídeo dela, dessa bela e belinha. Ela tava, sei lá, semi nua no metrô. Tava de. De... O que era? Calcinha sutiã, biquíni. Sei lá, tava de biquíni no metrô, ela e as amigas dela. E aí um velho é, tirou foto dela, aparentemente, ou das meninas lá. E aí elas começaram, tipo, ela e juntou ela e um bando de gado e verme lá. E começaram a ameaçar de bater no velho. E expulsar, no final expulsaram o velho lá, né? Agrediram ele. Expulsaram o velho do metrô, porque o, o, o velho tirou foto dela de biquíni. Aí você mano, pera lá. Você tá de biquíni no metrô. Você tá seminando no metrô. No metrô. Suas amigas estão seminu no metrô. Aí o velho pode olhar, mas não pode tirar foto. Qual que é a lógica disso daí? Qual que é a lógica? Tipo assim, ela vem de foto pelada. Qual que é o crime do velho? É não ter pago pra, ver, pra te ver pelada, pra tirar foto? É isso. Se ele tivesse pago, é tudo bem ter foto pelado. Como ele tirou foto, não pode. Ah, vai tomar no cu, pelo amor de Deus, entendeu? O pessoal também que jogou o velhinho pra fora do metrô, tudo doente, tinha que ser tudo preso ali, pelo amor de Deus. Pô, deixa o velhinho tirar as fotos dele, vai tomar no cu. Não quer que, não quer que o velhinho tenha a foto da sua bunda no celular dele? Não mostra sua bunda na rua, porra. Mas beleza, vamos continuar aqui. Eu vou cagar. Nossa, depois... olha aquela... Mano, essa menina, meu Deus, tá... Dá... Olha, dá... Dá nojo, dá nojo. Eu, se um dia eu tô. É, assim, já fica a dica aí pros garotos. Se você tá meio precoce, tá chegando lá muito rápido com a sua namorada, pense na bela e belinha. Rapidinho, fum, já baixa a pressão, rapidinho. Meu Deus, essa mina é horrorosa, mano. Tá boa. Não dá. É só eu que acho essa mina horrorosa. Não é possível, mano. Olha isso. Essa mina. Meu Deus, essa menina é muito feia. É muito feia. Não, não, ó, pessoal, não quero ser chato aqui, não vou ficar zoando. Ai, ah, a pessoa, porque a pessoa é feia, eu acho mal nada a ver isso daí, ficar zoando a pessoa por causa aparência. Mas como ela ganha dinheiro vendendo a aparência dela, eu acho que tudo bem, né? Porque, ah, vamos lá, o produto ruim, <laughs> o produto ruim, <laughs> o produto ruim, meu Deus, eu não, que isso, Jesus, se, se mandar uma foto da Bela e Belinha pra mim pelada, eu acho que eu jogo meu celular fora. <laughs> Eu vou cagar. E depois deles verem essa desgraça aqui, com certeza logo em seguida eles vão pegar AIDS. Você vai pagar os remédios para DST que a minha família vai contrair. E o melhor conteúdo de todos que elas usam para arrancar a sua grana é a sexualização, se exatamente tá se sexualizando. É mais ou menos na pegada daqueles canais de faxina do YouTube, só que mais light. Eu acho que você vai entender o que eu tô falando. Hoje é dia de tomar banho com meu filho e eu vou gravar para vocês, não, como é que Não, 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 calma lá. A melhor coisa é porque assim, essas mulheres... é o que a é a que a Julie falou ali Ela nem precisa falar A gente já sabe o que ela tá falando É o que ela tá falando As, Essas mulheres aí Fazem vídeos é, Tipo soft porn né? Não sei qual que é o nome Mas sim Elas estão se sexualizando Mas fingem, fingem que, não, que não está Entendeu? Então a mulher faz o vídeo ali Que nem ela falou Aqueles vídeos de faxina Então a mulher Sei lá Coloca uma roupa sugestiva Fica em posições sugestivas Mas ela A rigor não está fazendo nada E aí, e aí tudo bem Ela tá fazendo isso A gente sabe o que ela tá fazendo Tá se sexualizando para ganhar view Não sei o que Beleza O que eu acho digo, Eu acho ridículo, eu acho ridículo a, a mulher ser falsa e, quando, e vim falar que não, não, não estou me sexualizando, não. É, é só a mente que é suja. Ah, é, a minha mente que é suja. É minha mente que é suja. É por eu não ter nascido um retardado e conseguir enxergar a realidade. Ah, agora minha mente que. gente ah, fala que minha mente é suja. Pior ainda, é a, as piranha porque é assim, é, vai as piranha defender as outras piranhas, né? Você vê uma mulher dessa aqui, você fala, porra, mano. Caralho, tá sexualizando, né? Aí, aí vem as piras e fala, não, nada a ver. Ela só está com, sei lá, um biquíni na cama dela, sentada com o cachorro. Qual é o problema? Né? E postou um vídeo disso. E, e daí, aí fala, pô, não é possível isso. Aí vem uns aí vem gado, né? Aí vem uns gado, vem uns verme e fala, olha, eu vou, vou passar pano. Quem sabe a mulher dá pra, pra mim por dó. Aí vem esses caras atrás, né? Funciona isso. Primeira coisa que eu faço... É, olha isso. Nossa, pessoal, não tem maldade nenhuma aqui. Você que viu maldade, você é muito suja. Você que vê isso e fala que o namorado dela é corno, você é mente suja, você tem mente suja. É regular a água para não deixar nem muito quente e nem muito gelada. O vídeo era sobre o que mesmo? Eu não lembro. Acho que outras coisinhas mais interessantes me distraíram. Tá achando que só porque eu sou mulher eu não olho? Impossível de não olhar quando a coisa é chamativa. Mas peraí, eu sei como melhorar esse vídeo em 100%. Calma lá. Enquanto eu passava no meu, <laughs> tirou o cachorro. Eu deixei agindo no cabelo uhum. dele. Enquanto eu tirava do dele, deixei agindo no meu cabelo. Agora sim, perfeito. <laughs> É, é. Eu não sei, talvez eu esteja vendo maldade <laughs> na unha Qual que é a cor do azulejo, pessoal? Qual que é a cor? Quem viu aí, fala aí pra mim aí Deixa aí no, no chat aí Qual que é a cor do azulejo que estava no vídeo? que claramente não tem. Porque o conteúdo da Natália Valente, que no caso é essa mina aqui, é sobre a vida dela, vlog, sei lá. Até então nada demais, né? É uma parada que muita galera faz na internet. Só que ela tem um diferencialzinho a mais. Aquele toque especialzinho. O ângulo da câmera sempre apontando em uma posição muito sus... <laughs> Não, aqui eu... <laughs> é eu acho que eu vi isso. Ah, como é que é o nome? É Choquei, compartilhou esse vídeo. Era... Ai, nossa, não sei quem é, né? Já esqueci, já esqueci o nome. Colocou vídeo com um novo pato, comprou um pato. Aí. Ela segura o pato, vira de costas e fica balançando. Ah, mas é... Olha o meu pato aqui. Ela fica com o pato atrás dela. Ela fica na frente do pato, mostrando a bunda. E aí você critica algo, deixa tipo, você fala: Nossa, você só pode ser um incel. É, é claro, você só pode ser um incel. Eu vejo uma porra dessa menina esfregando a bunda na minha cara, eu reclamo. Você que fica pra isso, fica batendo palma pra menina mostrando a bunda na internet. Não, você que é o transudo, né? Claro, você deve ser muito transudo. realmente, pra você tá agradecendo que a mulher fica fazendo algo desse tipo, você você deve transar muito, realmente, é sexo, não deve estar tá faltando na sua vida, né? Pra você tá tão desesperado, pra não conseguir, assim... A minha faz um vídeo do pato dela, aí ela para de mostrar o pato pra mostrar a bunda e você fica feliz, né? E eu que sou o incel, eu que sou o punheteiro. Peita! Eu tô perdida, eu não tô conseguindo mais fazer as coisas que eu tava acostumada a fazer, que é me cuidar. Eu sinto que é como se do nada eu pegasse a câmera que tá bem aqui na minha frente e começasse a fazer isso daqui. Hoje eu vou ensinar como dar banho no peixe, mas aí, deixa eu me ajeitar porque o ângulo não tá muito bom. Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu posso estar tá brisando, mas na minha percepção é mais ou menos isso. Pois é, se tem uma coisa que mulher ganha na net, meu amigo, e isso é inegável, é de usar alguns métodos libidinosos para arrancar dinheiro de quem joga LOL e Free Fire. E uma das pessoas que consegue fazer isso com perfeição é... A... Não, e uma coisa legal é que, assim, é... Vem um pessoal chamar de incel quem critica essas garotas. E esse pessoal que vem defender essas garotas é justamente, o justamente, o justamente o, o, os incel. Justamente os incel. Justamente os virgãos, o punho inteiro não sei o que é justamente o pessoal que vai proteger essas mulheres. Quando, né, por exemplo, da a Chun li né? A Chun-Li tá criticando aí. O pessoal que vai defender é justamente as piranha, as puta e os incel. É a Catarina Paulino. Acho que muita gente aí conhece ela. Essa mina é uma mestra. Eu me sexualizava. Pois é. Só agora. Não, legal que ela depois ela assumiu que se sexualizava, né? E aí eu fico pensando, pô, e o pessoal que falava que ela não sexualizava, vai enfiar a cara onde? porque Tem isso, né? Que nem eu falei. O pessoal, né? Os incel e as piranha fica nossa! Ela não se sexualiza, não. E daí que ela toda hora grava um vídeo falando como que ela toma banho no, no banheiro de, sei lá, do, do parque aquático. E daí que ela faz vídeo assim, você que pensa bem. Besteira, só porque ela é, está com esses tecidos colados no corpo e não sei o que. Você que é mente suja. Beleza. A minha própria menina veio e falou que se, se sexualizava. Você vai pedir desculpa agora ou não? Agora eu consegui sair da minha bolha e reparar que sim, eu me sexualizei sem perceber. Quando... Não, e é legal que ela fala que se sexualiza. Caralho, tá foda. Ela fala que se sexualiza. Num vídeo onde que ela se sexualiza de novo. É isso, não, ah pessoal, eu reparei, realmente eu me sexualizava, é verdade. E vou continuar, pau no seu cu, é isso, né, é isso. Comecei na internet, eu era uma pessoa que não maldava absolutamente nada. Pois é, ela é tipo uma criança de 10 anos que acabou de conhecer o mundo. Pobre Catarina Paulino, tão inocente. Caramba, esse vídeo dela tá tá desatualizado aqui, esse vídeo da Chun-Li. Pô, duas semanas eu já falei, mano, eu <laughs> reagi esse vídeo aqui da... Da porra aqui, da. Como é que é? Da Pauline. Ah, mais de um mês já, essa merda. Mas, mas é isso, é isso que eu falei. Tá aprendendo a andar e falar ainda. Mas por favor, alguém me explica como que funciona a mente dela. Porque não é possível que essa mina tenha frequência... Não, ó, a Lisa falou algo interessante. Nós mulheres sabemos muito bem como se sexualizar. Ninguém é inocente, não. Então, isso que é interessante. Porque é, é assim, né? Você chega e fala: nossa, mas essa roupa está sexualizada. Essa, essa roupa não dá pra você sair dessa roupa. É que a. A digníssima vem fala: Não, você, você quer me controlar? Você somente é suja, essa roupa não tem nada demais, e não sei o que. Essa foto que eu postei, esse ângulo não tem nada demais, é, é, é coisa da sua cabeça. É coisa da sua cabeça. Tudo que você fala, a digníssima fala isso. É coisa da sua cabeça. Beleza, né? Então a, a mulher, né, teoricamente, aí, que fala que não vê maldade nessas coisas, é, é uma mente pura, inocente. Engraçado, né? Mas quando é pra mandar nudes, aí, aí sabe os ângulos certos. Já repararam para isso? que assim, a mulher não, nada é provocativo. Nada, nada. Mas quando é para mandar nudes, aí, aí sabe o que, que é que provoca. É engraçado, né? Porque assim, é, é, eu, muito tempo, muito... não sei se é muito tempo, né? Mas quando eu era jovem, eu me perguntava, pô, mas será que só eu, eu que penso assim? Porque não é possível. Essas garotas tá tudo falando que não tem problema, né? É, deve ser coisa da minha cabeça. Até comentou que, porra, mas essas mesmo, mesmas garotas que estão falando que não tem problema nenhum, elas, elas sabem enviar nude. Elas sabem o que, que os homens acham a o que que acha um estimulante? Então assim, é falsidade, não é falsidade Lula da direita, seja bem-vindo, cara Seja bem-vindo aí ao clube de membros, pessoal Quem quiser aí se torne membro do canal Dá uma força aí pra gente O quinta série, certeza que ela passou direto Mesmo que eu não conhecesse a maldade do mundo Ela ainda existia não é porque eu não sei Ah, é, ela não não, conhecia a maldade do mundo É, sei lá, 25 anos virgem A Catarina Pauline, é claro É claro uma coisa exata. Nunca enviou nudes na vida, Catarina. Nunca enviou nudes. Ela não sabe o que é se sexualizar. Ela não sabe. Existe que eu não tô errada por fazer Bom, ela. Tudo começou nesse vídeo aqui. Onde eu claramente não conhecia a maldade do mundo. Palavras sábias enquanto ela tá empinando a bunda pra câmera. Não, é muito cara de pau. <laughs> é muito cara de pau. Não, eu não, não sabia. não estava me sexualizando. Coincidência. Foi tudo coincidência. Eu simplesmente estava com uma roupa. Provocante em um ângulo provocante, mas pura coincidência. Aqui eu me pergunto, né? Se, se de fato né? tá falando que não foi proposta, não foi coincidência. Quantos caras vocês já viram fazendo isso? Não me diz. Quantos caras vocês já viram usando roupa extremamente colante é, e levantando a bunda para tirar pra gravar vídeo? Não tem. Então, assim, é algo que não acontece por acaso, não é por acaso. Se fosse algo de fato por acaso, ia acontecer com homens também. Mas não, é, é sempre com mulher, é sempre com mulher, entendeu? Que não eu falei, quer se sexualizar? Se sexualiza, qual é o problema? Fica mentindo, mano. Ninguém é otário. Se, você falar que não tá se não tá sexualizando, que não era é de propósito, você tá tirando a gente como otário. Aí claro que você, que se incomoda, entendeu? e eu não entendi o porquê viralizou eu só sou uma pobre alma santa nessa internet no meio desse bando de tal é, não ela não sabia por que viralizou esse vídeo e a partir daí por coincidência ela começou a fazer vários vídeos assim né Se sexualizando sem querer é coincidência né pessoal parados aí depois do nada ela abre conta no lugar onde mais tem conteúdo sexual Onlyfans mas para ela com certeza que é uma alma pura o Onlyfans deve funcionar como se fosse o site do Lucas Neto é que ela é muito gênia né se tiver idiotas para pagar esperando rolar peitinho, que mal tem, né? Eu sinto que mulher na net é um bicho que pode fazer qualquer merda, ou pelo menos quase tudo que as consequências são bem menos piores. A Luca depois do Milning, é isso mesmo. Para quem não sabe é um conjunto de exercícios para aumentar o queixo aí, é isso, né? Deixa eu ver aqui eu recebi um, um apoio aqui. Deixa eu ver aqui, And Live Pix. Tinha até esquecido de abrir o Live Pix aqui. Deixa eu ver, deixa eu ver, Ananana. mensagens. Toro Arço, muito obrigado, Toro, Cuidado, crítico. Já já tem meia dúzia de tuiteiros tentando te cancelar. Ah, de novo? O cancelamento? <laughs> Ai, meu Deus. Eu, mano, eu fiquei... já tentaram me cancelar, ou quer dizer, já me cancelaram tantas vezes que é incontável. É incontável. Eu me pergunto. É, eu acho que assim, só recentemente, que pararam, né, de novo de me cancelar, né? Porque é um negócio frenético, frenético. Porque o canal tá com pouca view, né? Só o canal ganhar um pouco mais de view, aí os cancelamentos já voltam tudo de novo, né? Se fosse um homem ali fazendo no lugar E você pode falar que eu tô até inventando isso tudo Mas a gente sabe a realidade Mulheres é como se fosse café com leite na maior parte do tempo E um grande exemplo disso é a deissola do... Caramba, a menina é beijo de mesmo, hein? Caramba ...do privacy Quem aí lembra dela? Todo mundo aí conhece essa celebridade É aquela mina lá que fica sediando homem na rua e fica mostrando a sua... Fica sediando homem na rua Pior que é, né? Se fosse um homem fazendo a mesma coisa Tava todo mundo caindo de... Com tochas e tridentes atrás dela, né? Quer dizer, atrás dele, né? Mas como é uma mulher, aí foda-se. Aí pode mostrar buceta as pessoas na rua e foda-se. A sua batata. Mas a questão é, e se fosse ao contrário, um homem perguntando pra uma mulher se ela quer 2 ou uma pica misteriosa? Seria tipo, <laughs> pegue suas tochas e estará do safado? E eu encontrei é, uma qualquer... ela, ela falou a mesma coisa. Eu falei, eu falei toches de tridentes ela falou toches de ribles". É exatamente isso. O pessoal ia ser que nem louca atrás do cara que fizesse isso. Mas como é uma mulher, Ai, foda-se. Outra grande mulher, tipo a Beixola. E o conteúdo dela é basicamente. Eu não sei descrever. É melhor eu mostrar. Quanto média seu pirou? 10. 10? Sim Você tá satisfeito com esse tamanho? Sim Posso dar minha opinião sobre ele? Pode. Que porra de. <laughs> Meu Deus. 10. <Dez. risos> Eu preciso falar mais alguma coisa, ela literalmente tá medindo a roupa do cara na rua e vendo se vai dar dentro dela. Que trabalho. Jesus, não precisava deixar tão claro assim o Xunli, não precisava. Divertido e peculiar. Meu Deus, não! Nossa, olha que a menina, Jesus. Olha que a menina fez, pessoal. Meu Deus, não é possível isso. Nossa. Que isso é louco. É. Eu, nossa, eu prefiro. Eu prefiro ser lixeiro, Catar catalatinha. Pelo amor de Deus, mano. Olha que coisa degradante, né? Que isso. Você faz estrago com esse tamanho todo? Meu Deus, meu Deus. Imagina a vergonha de falar algo desse tipo. Jesus, não é possível, mano. Bom, né? Eu adorei, em mim deu perfeito, olha isso. Cabe certinho. Nossa, meu Deus, Jesus, pessoal. Nossa, que sensação horrível, meu Deus. Cabe certinho, que merda que eu tô vendo, velho. E o pior disso tudo é que eu não acho que é combinado. Nossa, Esse... deu muita vergonha aqui, pessoal, deu muita vergonha aqui. Isso daqui é aquela famosa mina que a gente chama de futura esposa de alguém. E eu não acredito que eu vou falar... <laughs> Não isso, mas eu acho que é necessário Vai lavar a louça Tem tanto tutorial aí pela internet ensinando como cuidar da casa E ela tá medindo a rola dos outros na rua E você aí, não tá acreditando que mulher pode passar do ponto na... Não, e você, o pessoal falou, a Lisa falou vergonha alheia, né Eu não sei quem falou aí, ver... ah, a Lisa falou vergonha da família É isso, né, e se você falar isso, você tá errado ainda Não, você não pode falar que é uma vergonha pra família O pai não, não pode ter vergonha, ele tem que ter orgulho De, um, de uma porra dessa, ah, pelo amor de Deus, né, pessoal é, isso é uma das coisas até que desincentiva, né? As pessoas a quererem ter filho, né? Isso é uma das coisas que faz eu não querer ter filho. Fala, pô, imagina eu ter um, um, uma filha e ela nasce uma porra dessa. Uma piranha desgraçada dessa. Meu Deus. Imagina que decepção. É ia chorar todo dia, à noite, né? Que nem falando Moura de cócaras do Chuveiro. Porque, meu, meu Deus, imagina você ser pai de um... Um negócio desse. Não dá, não dá. Nete, é, tá bom então. Então eu vou te apresentar a mulher... Eu preferia ter uma filha... Mentista do que uma filha que fizesse um negócio desse. Do Melzinho. Trolando meus amigos da faculdade com o Melzinho do amor, mano. Primeiro eu esperei a gente sair pro intervalo pra eu comprar. Caralho, mano. Não acredito. Ela vai dar isso escondido. Mano, sabia que isso é crime, né? Isso isso se enquadra, inclusive, como um estupro. né? É... Eu já falei sobre a lei aqui. Aí, toda hora que eu falo sobre a lei do Brasil, o pessoal fala que eu defendo. Que eu... Como é que é? Eles falam que eu estimulo é, homens a estuprarem mulheres. Já viu o pessoal falando isso. Né? Mas é, eu falei sobre a lei do Brasil, que vai é, ter relações com mulheres bêbadas não é crime, não tem problema nenhum, você pode fazer isso dentro da a vontade. Né? E essa é a lei do Brasil, né? O que, que você não pode? Só é crime se transar com uma mulher bêbada? Obviamente, se ela não estiver de acordo, né? mas aí é meio óbvio né? que a força é estrumpo. Mas se você se relacionar com uma mulher bêbada Porque você é, deu álcool para ela sem ela saber Tipo, você drogou ela, aí é crime Entendeu? Você drogar as pessoas é crime Então assim, algumas substâncias, por exemplo, o álcool A mulher estar alcoolizada é, Não faz o ato ser trunfo Não é, você pode, que não eu falei Você pode se relacionar de boa com uma mulher que bebeu Você pode ter bebido, não tem problema nenhum Mas se você deu álcool escondido para ela Então se essa droga, que até então não teria problema A pessoa tá ingerindo Se você deu escondido com o fim de transar com ela Aí, aí é crime Aí entra como estrumfo, você entende? Então assim, é, esse melzinho do amor é como se fosse um, uma viagra, né, pra homem Então você dá essa droga pra homem, uma droga estimulante nesse sentido para transar com o cara, se você dá isso escondido para ele, se enquadraria como estrumfo, entendeu? Então é... mas que nem eu falei, como é mulher, ninguém liga, imagina se fosse um homem Dando isso, dando alguma coisa pra mulher beber pra facilitar na hora dele pegar ela Né, aí imagina como a sociedade ia ver Mas como é mulher, né, foda-se um guaraná pra misturar nesse melzinho, mano. Pra quem não sabe, que merda é essa daqui? O famoso melzinho. Basicamente é um bagulho pra deixar o seu pingolinho ereto e você ficar com vontade de. A mina basicamente gravou um crime e postou na internet. Jesus, tá muita vergonha isso daqui, mano. Isso, mano. Tá dando uma de Jeffrey Dahmer? Dopando a bebida dos amiguinhos Enfim as pegadinhas do YouTube E ela tinha mais desses vídeos aqui no canal dela de ficar dopando os amiguinhos e eles ficarem tudo ereto. Eu cheguei a ver essa obra de arte, mas infelizmente ela excluiu do canal dela porque tinha um monte de gente puta nos comentários. É. E não era à toa, né? Só que depois de dar um melzinho ela também não vai poder reclamar se eles quiserem comer ela, né? E uma outra coisa que mulher ganha de homem é o direito de escolha. Vocês sabiam que as mulheres no geral tem uma chance de 75% de ficar com os homens que elas querem. Enquanto os homens têm uma chance de 8% de ficar com as mulheres que eles querem. Eu imaginava que era baixo, mas não nesse nível aqui. Eu acho que eu fiquei um pouquinho com pena. Ah, ok, isso, é, isso aí é senso comum, acho que o pessoal já sabe disso, né? A dos homens é que. Elas sempre preferem o Zé droguinha. Mas esse negócio aqui de homem não poder escolher quem ele quer virou até um meme. É aquele velho ditado lá: mulher dá para quem quer e homem come quem pode. 0 a 10, o quanto você ficaria com essa menina? Zero. Por quê? Gostei. E não faz seu tipo? Não. De 0 a 10, o quanto você ficaria com ela? Zero, mano. Zero? Por quê? Eu vi que a cara dela ali ia ser uma boa amiga. Até então, nada demais. Os caras tão dando só a opinião deles. Só que aí você entra nos comentários e tá lotado de gente, em específico mulheres, falando essa parada aqui, ó. Ah, ele quer escolher. A primeira menina parecendo uma princesa. E o Cid da era do gelo quer falar alguma coisa. Ele quer escolher, parece um rato. <laughs> Que isso, pô? Gente feia tem o direito de gostar de pessoas gostosas. Se não tem beleza, é só ganhar no papo. Por que a mulher pode esculachar o homem e o homem tem que ficar calado e não pode dar a opinião deles? Essas minas tão se achando um pouquinho, hein? Zero a dez, o quanto você ficaria com ele? Zero. Por quê? Não faz um estilo. O que, que você acha falta pra chegar a 10? Cada um tem seu estilo, não é o meu? Exatamente, cada um tem seu estilo. Agora a mina ali dando zero pro cara e querendo escolher, ninguém comentou. Ou chamou ela de feia, né? Não, é isso, né? Também tem esse negócio, né? É, sei lá esse mesmo pessoal aí que defende as piranhas, lá eles têm essa cultura de que o homem não pode ter preferência, como não pode ser exigente e que tem que ser criticado, entendeu? Então assim só a mulher é só a mulher é permitido ter exigência exigência pro homem não, entendeu? Então assim, se o homem falar qualquer coisa, ah, eu quero uma mulher, isso aqui não, tá errado, você é um, você é um virgão, você não vai pegar ninguém, não sei o que, Então é isso, né? Como se o, é que nem eu falei, o homem tem que pegar tu, tudo que vem pela frente, tudo que der bola para ele, o homem tem que pegar, entendeu? O homem não pode ser seletivo. Então é, é, é isso que é um traço, né, da, sei lá, da cultura brasileira, né? Só é aceitável seletividade da parte da mulher, não do homem. Eu tava vendo aqui um outro vídeo bizarro e eu não acreditei no que eu tava vendo. De tão bizarro que é. Se a morte bater na sua porta e que vai escolher entre você ou seu namorado, quem você escolheria? Ele morreria no meu lugar. Por quê? Porque eu prefiro que ele morra do que eu. Então você não ama? Eu amo. Tá, aqui, vamos lá, é, eu vou falar aqui, é, já, né, já imagino o que a chun -Li vai falar aqui, mas eu vou falar a minha opinião, que vai meio de contra o que o pessoal fala sobre esses vídeos. O que que é esse vídeo aqui, que ela tá mostrando? É, vamos deixar terminar? Vamos deixar terminar? Vamos lá, é, é um vídeo que assim, ela pergunta, o cara pergunta pra mulher para mulheres, se elas dariam a vida pelo namorado delas, né? Então é isso. E as mulheres em geral tendem a responder que não dariam a vida pelo namorado, enquanto que os namorados, os homens, falam que dariam a vida pelas namoradas. Vou mostrar o vídeo e já posso me comentar em cima. Ah, o que é? Se a morte bater na sua porta e que vai escolher entre você ou seu namorado, quem você escolheria? Ele morreria no meu lugar. Por quê? Porque eu prefiro que ele morra do que eu. Então você não ama? Eu amo. Mas não tanto assim. Eu amo mais a minha vida. Olha, eu posso estar tá muito louca aqui, mas eu acredito que quando a gente gosta de alguém, Amar é deixar ir. Não, calma, eu tô zoando. Quando você ama alguém, você daria até sua vida pela pessoa. Ou eu tô doida. Talvez os meus conceitos sejam um pouco diferentes. E as mina aqui estão tacando literalmente o um f... os homens. Ou para quem elas gostam de verdade. Que merda é essa? E os homens sempre respondem que dariam a vida por elas. Dentro daquilo que eu creio da palavra, né? Ele tem que estar tá na frente, né? Ele tem que proteger a mulher, tem que cuidar dela. Hein? Então, aqui o que que é, né? O que que eu acho? Eu acho que as mulheres não estão erradas aqui. Eu não acho. Eu achei que ia enterrado, são os caras, que são, são, são gado são burro são trouxa. Pelo amor de Deus, se a sua mulher não daria a vida dela por você, por que, que você daria a vida A sua vida por ela? Você é idiota, sua vida vale menos? O que que é? Então, assim, eu não vejo problema, né? As mulheres estão certíssimas. Qual vida vem primeiro? A sua. É claro, vem a vida a sua ou do seu namorado? A sua, né? E o, pro homem teria que ser a mesma coisa. O homem, qual vida vem primeiro? A sua da sua namorada? A sua. Então, assim, o problema aqui não são as mulheres, o problema são os homens que são gado demais. A mulher tá sendo minimamente racional, né? Como um ser você coloca a sua vida acima dos outros, entendeu? Você só não coloca a sua vida, sei lá, em cima acima da, dos seus filhos, entendeu? Então, assim, se um cara falasse assim: Ah, eu daria minha vida pela minha mulher porque eu acho que a minha mulher é mais importante pra a criação dos meus filhos, eu falaria: ah, ok, aí eu até concordo. Agora, você não tem filho, não tem nada, só você e sua mulher, sem colocar a sua vida acima, tanto homem quanto mulher, a sua vida vem em primeiro lugar, entendeu? É, né? Então, assim, eu, o que eu acho aqui é que os caras são tontas. Mulher aqui, pra mim, não tem problema nenhum. Os caras que são trouxos, você não tem essa de. Ai, nossa, você tá namorando, tem que dar sua vida pela outra pessoa e não sei o que, né? Porque assim, também todo mundo que fala isso é fácil você falar, né? Fazer, fazer outra coisa, né? A gente vê um montão de gente aí sendo pau no cu pra cacete em relacionamento. Mas quando é também pra. Quando é pra. pra na prática fazer as. Quando é pra falar, aí é o bonzinho, é o bom moço, e não sei o que, que nem esses caras aqui, né? Ai, todos falaram que, nossa, daria minha vida pela minha mulher. Vamos ver prática se daria mesmo, na prática é diferente entendeu, então fica, se duvidar a, a realidade é o que, que ninguém daria vida por ninguém, o homem não daria vida pra, pela mulher e a mulher não daria vida pelo homem, só que as mulheres pelo menos é sincero, os caras é é mentiroso, porque ele acha que vai ganhar uma buceta falando isso, não, eu daria vida pela minha mulher é, agora é só esperar a buceta, é, é isso, é isso que os caras pensam, é tudo falso, é tudo falso ah, é, é tudo falso, entendeu, pelo amor de Deus, entendeu nossa. Dentro daquilo que eu creio da palavra, né? Ele tem que estar tá na frente, né? Ele tem que proteger a mulher, tem que cuidar dela. Então seria ele, a morte teria que levar ele, não, amigo? É ele que morra. Tudo bem, eu entendo a parte do homem ter que proteger e aquilo. Não, também. Isso daí, a mulher tá falando que é papel do homem proteger, por quê? Porque é conveniente pra ela. Porque, é claro, vai levar, leva o homem. Aí você inventa qualquer desculpa pra falar isso. Entendeu? A questão com é que os homens é trouxa. A mulher é inteligente. Falar, ó, oh, vai. Quer, quer, quer pra tomar no cu? Que vai meu marido tomar no cu. Agora, os caras é trouxa Então, assim, aqui eu não vou criticar as mulheres. Aqui estão certíssimas. Os caras que é bullying. Demais também, aí é burro demais, né? Aí é burro demais, entendeu? Porra, é pô, o mínimo de noção, o mínimo de noção. Você não vai falar que vai dar sua vida para alguém que não vai dar a vida dela por você, pelo amor de Deus. Ele todo, mas puta que... Como assim as pessoas não têm coragem de dar a própria vida porque elas amam? Porque elas. Ah, ô, oh, Chunli, não é algo tão simples assim, né? Dá. Como assim você não dá a, a sua vida pela sua namorada? Xunli, é para você, para mim não é simples. isso pra você é simples, eu acho. Assim, beleza, você pode até dar a sua vida pelo seu namorado. Ou pelo seu parceiro, sei lá. Agora, você falar que isso é uma decisão simples, aí me desculpe. Aí você tá, sei lá, você tá sendo falso, né? Possível, você não tá pensando sobre o assunto. Você pode até fazer isso, agora, falar que é uma decisão simples, não é uma decisão simples. É uma decisão bem séria, se você pensar seriamente sobre o assunto, independente da decisão que você toma. Você sabe que uma decisão é uma questão séria, entendeu? Vocês acham que o homem tem que sempre se colocar na frente? Eu pensei que os direitos aqui eram iguais, né? Mas pelo visto as coisas são um pouquinho diferentes. Agora, esse ponto que ela colocou é bom, né? A mulher quer direitos iguais, mas nesse momento ela fala Não, é papel do homem proteger Aí, ok, certíssimo Daria sua vida por ela? Sim Romântico? Não acho, acho uma coisa que... O Luna que tem amor, a próxima pessoa devia talvez pensar em fazer Exatamente! É, aí na hora de trair a namorada, é, é engraçado, né? Porque assim, né? O, o cara não, daria sua vida pela sua mulher? Sim, daria Tá, e aí? Você pararia de... Transar com a sua amante de trair a sua mulher por ela, aí não, aí é demais. Porque é assim, né? É assim, né? Vamos ser sinceros aqui. A maior parte dos caras, né? 90% dos que não traem a namorada, não trai porque não tem mulher bonita dando bola. Se tivesse, já tinha traído. Então, então é isso também, né? O cara, nossa, dá, dá. é assim, você faz essas perguntas. Todos os caras daria a vida pela sua namorada? Claro que daria. Aí você vai ver, 90% trai a namorada. 90% trai a namorada. E vem falar que daria a vida por ela. Vai tomar no cu, você não consegue nem segurar a sua rola pela sua namorada, você vem falar que daria a vida por ela, tomar vergonha na sua cara, além de ser, além de ser um pau no cu é um mentiroso. É, é, um mentiroso, é isso, né? Que não falei é, vamos lá, pessoal. Já tem estatística disso. Acho que mais da, da metade dos caras e das mulheres já traiu o parceiro. E aí você vai perguntar pros caras. 100% dos caras fala que, ai, nossa, é, é, eu daria minha vida por ela. Para de ser mentiroso, cara. Para de ser, uh, de ser mentiroso. Pelo amor de Deus. Ah, uh, veio uma vagabunda na rua da em cima de você. Você não consegue falar não pra vagabunda e você vai falar uh, não pra morte? Você vai enfrentar, você não consegue enfrentar nem o seu pau. Você não consegue ter controle nem sobre o seu pau. Você vai desafiar a morte. Ah, uh, para de ser mentiroso, cara. Pô. É muita cara de pau, é muita cara de pau Muita cara de pau Palavras sábias desse cara. Todo mundo que tem amor é uma coisa natural de se fazer. Amar é deixar ir. E os comentários desse vídeo aqui é um show de horror, na moral. Só vejo mulheres tendo amor próprio. Adorei a resposta delas antes ele do que eu. Uhulacromiga. Eu acho que esse conceito. Não, mas é isso de fato. Elas não tendo amor próprio. Que não tem problema nenhum. O problema é com os caras. É, não é nem questão dos homens não terem amor próprio. É questão de ser mentiroso. É questão de ser mentiroso. É isso, Não né? pagar de bonitinho. Ai, e defenderia sua namorada. Ah, claro que sim. Ah, é, vai ver na prática se defende a porra da namorada. não faz porra nenhuma pela namorada, tá ligado? Não faz porra nenhuma na prática. vai faz porra nenhuma. O espírito de amor tá um pouquinho só diferenciado. Se a morte te bater na sua porta e falar, Léo, você ou sua namorada, que ela levaria? Ah, é eu. Por quê? Porque eu amo minha namorada, cara. Eu dou minha vida por ela. Ah, porque eu me amo acima de tudo, né? Nem se amasse demais. Não, eu falo porque eu já vi acontecendo, pessoal. Eu já vi. Né? não vou dar mais detalhes aqui, mas eu, eu já vi, né? Bateram na namorada do cara e o cara não fez nada, por quê? Porque sabia que ia apanhar junto. Então, quando o caldo aperta, é tudo um covarde, entendeu? É tudo um bando de covarde, entendeu? Se 10% realmente proteger, já é muito, entendeu? O cara adora proteger a namorada quando, quando é fácil, quando é fácil, é né? quando vem um, um Zé Ninguém batendo na namorada, aí ele é o machão e não sei o que, quando aperta, aí eu quero ver, aí eu quero ver. Não, Por favor, parem de ser psicopatas Essas minas aqui estão confundindo ter egoísmo com amor próprio Deixou passar o donate, crítico Calma lá, calma lá, deixa eu ver aqui Ué, tem donate aqui? Ué, pra mim não apareceu o donate Pessoal, teve donate aí, desculpa aí Pra mim não... Ah, desculpa aqui, Mikael Muito obrigado, Mikael é, E homem que é estranho por testar a altura da cama Ué, agora eu não entendi, Mikael. Muito obrigado pelo apoio, Mikael. E homem que é estranho por testar a altura da cama. Não entendi homem testa a altura da cama? Eu nunca testei a altura da cama. Tem... Não entendi mesmo, não conheço esse meme. Mas muito obrigado, Mikael. Homem sabe amar e mulher sabe ser amada. Não, não, isso daqui eu discordo. Eu sei amar sem macetar e sem ser macetada. Chega dessa porra. Até mais, tô vazando. Tá, é isso o vídeo dela. Tem nada de mais o vídeo. Vê o vídeo anterior dela, crítico. Vê o vídeo anterior. Ah, ele não entendeu. Puta que pariu. Mikael, não entendi mesmo, Mikael. Qualquer coisa explica aí, eu leio agora aqui, que eu tô de olho no chat. Não entendi. Ah, falaram que eu vi o vídeo anterior dela. Vamos ver o vídeo anterior dela aqui também, é, que tá gente, legal. Recentemente começou a surgir uma praga pela internet, sei lá, uma maldição chamada inteligência artificial. Em tudo quanto é tipo de coisa. É esse vídeo aqui da inteligência artificial dela que é para ver? É esse mesmo? É esse mesmo? Confere para mim, se for outro fala que eu assisto, se, se é outra aí, falar para eu ver isso aqui. Demorou tanto que o contexto passou. Desculpa aí, pessoal. Desculpa. <laughs> Assim, ah, você pode até não ver, mas parece que a gente tá sendo substituído aqui. Talvez até eu tenha sido substituída por uma IA. Estão falando que meu rosto é 100% simétrico porque eu faço milling. Isso só pode ser duas coisas. Ah, milling, é, o pessoal já faz essa piada com ela mesmo. Coisas. IA ou filtro. Essa daqui sou eu por 5 anos fazendo Mewing. Teve até uma galera que acreditou que eu realmente tenho 38 anos de idade. Quando eu falei na zoeira, eu virei um robô que não envelhece. Calma, ainda falta 17 anos para me chegar lá. Mas sou... O pessoal tá enchendo o saco dele por causa deste vídeo aí também. Qual vídeo? Dele? A, a, mano, não é possível. A jun Lee, ela fala que é homem também? Não é possível isso. Não é possível. O é... Que, que você falou, Eduardo? Não entendi nada. <laughs> Uh, ah, o crítico, medir a altura na cama se dá pra ali na cremosa. Eu nunca tinha ouvido falar disso, Mikael. Eu não entendi, eu não entendo mesmo, eu nunca ouvi falar disso de medir a altura da cama para. Nunca ouvi falar disso, nunca ouvi falar disso. Artificiais? Não me venha se fazendo de desentendido, você sabe do que eu tô falando. Histórias de indiano cagando pra tudo quanto é tipo de lado. Me enchi de merda na escola! Caguei! Caguei! 2kg de bosta no estojo do meu colega! Gente gorda defecando na casa dos outros e colocando a merda na mochila para levar para casa? Eu não entendo porque a maioria dessas histórias tem que ter merda e gordo. É algum tipo de fetiche? Caraca, eu nunca ouvi falar disso que ela tá falando aqui. Aqui, galera. E claro, né, essas lindas histórias sempre são contadas com muita sabedoria. E com uma toda defeituosa que só mexe a cabecinha. Que cheiro de pica. É a cabeça. Você <laughs> entendeu? Soltei uma shuriken de bosta no vaso. Foi tanta bosta que me apelidaram até de demônio de nove rabos. Nem... Mano, que porra é essa? <laughs> Não naquilo, nunca, ouvi, nunca ouvi nenhum nada disso daqui. Naruto conseguiu escapar da maldição das inteligências artificiais. Aviadaram ele, cara? Quer dizer, abostaram ele? Meu sonho é ser um Hokage. E tudo começou quando estava treinando com o cocô. Goste, você ô... é ouviu. me zoando, não era pra ver esse vídeo aqui, não, né, galera? É, não é possível, não é possível. Pular um pouquinho, vamos A ver. por IA ultimamente e parece até que uma IA entrou dentro de mim através do meu. E tá absorvendo tudo que eu tenho de humano. Nem cagar, eu sinto mais vontade. Tem arte não dá, não dá, não dá. Esse vídeo aqui não tá dando, não. Que que porra, mano? Não dá, que porra é essa? Ela só fica o um tempo todo, merda, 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 merda. Tá fanca, tipo, lá porra. por que tem um monte de negão em cima dessa mina e ela tá gritando? To girl, one cup. Não, nossa, deixa quieto, pessoal. Meu Deus, aqui, pessoal. É, é, é literalmente, o vídeo é só disso, é só de merda. Meu Deus, o vídeo só fala sobre isso. Jesus! Que porra é essa, mano? Não, deixa quieto aqui. Tá bom, não, mano, pessoal. Hoje aqui é, fiz a live aqui contar uma história para vocês. Hoje o dia foi foda. Hoje o dia foi foda. Saí de casa, era sete horas da manhã. e cheguei em casa só. Era que horas que era? Era sete e pouco também, era sete e quarenta. Mano, vai tomar no cu. Tava descendo a serra, peguei. Já falei pro pessoal aqui desabafar com vocês aqui, mano. Tava descendo a serra. E aí tava com neblina, né? E eu vi que tava com mais com neblina. Aí você falou, pô, Cris, o que, que tem a ver com o assunto? Não é, tem nada a ver com o assunto, né? Se vocês tiverem ideia de alguma coisa, fala aí que eu assisto, que eu comento. Mas beleza. Tava, de... Foi... tava chegando ali na serra. Tava mó neblina. Eu falei, putz... Né? Tá, tá forte a neblina, né? E nem tava no ponto que tinha mais neblina. Aí eu falei: não, mas beleza, né? Tá de boa, a gente vai mais devagar. Eu tava de moto, falei: levanta a viseira e eu assisto. E eu, eu assisto, e eu vejo o caminho, né? Aí chegando lá, tem a operação comboio que eles param o negócio e a polícia vai te, te, te levando, né? Vai a polícia na frente com o carro e você vai atrás seguindo como se você fosse um idiota, né? Você não sabe mais dirigir sozinho, você tem que seguir na polícia. Aí, mano, chega naquela povo, fiquei só uma hora esperando é, a, a porra por causa que tava com essa neblina e a. Polícia aí ia, ia no caminho guiando você. Aí ficou tipo uma hora esperando. Aí chegou a polícia para levar a gente, né, para descer a serra, caso da neblina que tava perigosa. E tipo assim, com, com essa uma hora que demorou a polícia fazer essa merda, a neblina já tinha passado e a, e a polícia ainda não liberava a pista. Tipo assim, a pista é ir de volta, é, é ir de volta. Você pode ir e você pode voltar, né? Você pode descer a serra ou subir a serra. Eu queria descer. Mano, eu, eu tinha uns carros que tava vindo, porque assim, só tava bloqueado a porra da, da serra pra descer. Ou seja, você podia subir a serra e não podia descer. Ou seja, a neblina te impedia de, de, de enxergar para dirigir só para descer. para subir a serra, não. Então assim, daqui pra lá, nossa, não dá pra enxergar por causa da neblina. E de lá pra cá, não. Aí tudo bem. E aí ficou nessa. E aí ficou tipo uma hora assim esperando. Você olhava lá na puta que pariu da rua. A neblina já tinha saído. E você via um, a, o farol da, da luz do carro lá na puta que pariu. E dirigir porque nossa, neblina perigoso meu deus neblina já passou faz meia hora vocês demoraram tanto para fazer esse projeto de comboio que, que, que a neblina foi embora não precisa mais de comboio é só liberar a pista então assim, eles queriam fazer o comboio será porque o, o policial lá estava com tanto tesão para fazer o comboio e ele enrolou tanto para fazer que não tinha mais sentido já tinha ido embora a neblina eu queria saber como que funciona essa neblina dessa serra aqui é, deve ser uma tem que ser estudada isso é uma descoberta científica é a primeira neblina que só atrapa que tipo assim atrapalha a visão no sentido vetorial ela só atrapalha a, a visão em determinado vetor então assim é só daqui para lá você não consegue enxergar mas de lá para cá dá para enxergar porque que não falei não não bloquearam a pista para subir a serra só para descer só aí aí beleza aí fiquei uma hora lá Aí eu ia descer a serra. Falei, ah, beleza. Aí a polícia entrou no carrinho e ia guiando a gente. Falei, aleluia. Aí ela foi guiando o carro a 30 por hora. A 30 por hora. É, pelo amor de Deus, o, o negócio era. É, a velocidade é 80. Você desce o negócio a 120, entendeu? Foda-se. Aí a polícia guia no carro a 30 por hora. Aí você tinha que ir por 30 por hora e que nem eu falei, mano, não tinha neblina nenhuma. Se tivesse neblina, beleza, não tinha neblina nenhuma. Você olhando lá na puta que pariu e você vindo o carro, tudo legível. Você vendo, tipo assim. É... Os animais na floresta, você vendo tudo, você vendo os animais na floresta, você vendo tudo, você conseguindo enxergar tudo, a polícia 30 por hora, mas não é possível. Que, que, que neblina é essa? Que, que eu não tô vendo neblina nenhuma, qual, qual o sentido? É, é, que a polícia tá me protegendo do que, Jesus? E era isso. Aí ficou a a, a, o carro da polícia indo na 30 por hora e um montão de moto atrás, seguindo, feito idiota. E aí ele andava tipo assim, uns 500 metros, uns 10 minutos, aí ele parava o carro de novo e ficava mais 15 minutos esperando. Por que, mano? Por que? Porque aí ele fez isso umas, sei lá, umas cinco vezes. Mano, Jesus. É, é, é de foder. Ele é fudeu eu falou, mano, pelo amor de Deus, vamos todo mundo aqui de moto se juntar e sair todo mundo com a moto. E foda-se. Ele não vai conseguir prender todo mundo. Não vai dar. Né, não, né? E aí ninguém fez nada. Aí no máximo o pessoal tacava uma buzininha e ia sair. Eu, eu nunca buzinei tanto na minha vida. Eu me senti que tava na, na motociata do Bolsonaro. Que era todo. É, biribi. <laughs> Todo mundo bozinando, mano Meu Deus, que coisa ridícula Que coisa ridícula Aí, aí foi andando mal tempão que essa porra de carro Devagar pra caralho, aí chega no meio da serra O cara, ah, vou embora, foda-se o policial parou no canto e falou, ah, foda-se, pode andar aí Eu falei, Pô, beleza, obrigado Antes tarde do que nunca, falei, pelo amor de Deus Você podia ter saído da frente Uma hora atrás, não tinha mais neblina, neblina Nenhuma, já podia ter saído né? Mas é isso aí é, foi isso que aconteceu aí, meu Deus, eu fiquei com dor de cabeça. tomar chega em casa, tomei remédio de dor de cabeça, é, é sem condição, sem condição. N não sei o que os policiais estavam fazendo, até falei, devia estar, tá, sei lá, dando uma festa, tendo um, um, um meneje lá, como é que é? Uma suruba no meio da. E resolver fazer uma suruba no meio da serra e ficar enrolando uma hora lá, não é possível? Ah, tem a neblina, ninguém vai ver. Sempre tive um sonho de fazer uma suruba no meio da serra, resolveram fazer, porque não tem explicação, que não falei, mano, é ridículo, ridículo. É ridículo, é isso daí. Tem mais alguma coisa aqui pra eu falar da Chun-Li? Ah, eu posso ver os comentários do pessoal aqui. Aqui é a postagem dela, ó. Vamos ver o negócio da Chun-Li aqui. Chun-Li. A Chun-Li postou aqui é, que ela fez esse vídeo, que o pessoal tava dando hate nela. E aí, será que veio o pessoal dar hate nela aqui nos comentários? Ou não? Aqui, talvez no perfil dela, só venha o pessoal apoiar, né? Ahn. Uh... Aí, ó, okay, vamos aqui, temos a primeira piranha comentando aqui. É Danzinha, a Danizinha comentou, todo o seu comportamento, tá falando pra Chun-Li, né? Todo o seu comportamento demonstra desespero por atenção e imaturidade. Ah, é claro, a Chun-Li que fez um vídeo, ela, ela tem desespero por atenção. As outras piranhas, as 58 piranhas que postaram um vídeo rebolando a bunda não estão querendo atenção não, é só a chun -Li. Só a Chuni, né? A mulher que posta foto pelada, seminua na internet, ela não quer atenção. Só a Chunin que quer porque ela fez um vídeo criticando. Beleza. Diria que você tem 14 anos pelos tweets. Ah, é, tem 14 anos. Se você não é piriguete, piranha, porque você é criança. É só é a única explicação de que é obrigatório. É assim: imagina como que deve ser uma vida de uma pessoa assim, né? A pessoa é tão, é, é tão sexualmente ativa que ela não consegue entender que nem todo mundo é assim, né? É só. A cara que entrega que é a Duda, por... é, se passando por criança, né? Não ser puta é sinônimo de ser criança agora, meu Deus. É, salve aí. ah uh... é, não, essa mulher fala que não quer atenção. Não, ela não quer atenção. O que quer atenção é a Chun-Li. Chun Deixa eu ver mais comentários aqui. Ahn. Uh... Aqui ó, é bem engraçado você falando que não conseguem ouvir verdade sobre mulher, como se você não fosse. Tá, mas o que, que tem a ver? Ela falou que as pessoas, esses militantes, sei lá, não conseguem ouvir verdade sobre mulheres. E, e, e o que, que ela ser mulher tem a ver com isso? Me explica. Usa a própria palavra de forma pejorativa. Ah, é, isso não é uma piada. É, nunca ouviu piada, não? Né, falar que, sei lá, macho fez isso, macho fez aquilo. Não posso não, só porque eu sou homem, que coisa idiota. E quer muito ganhar a aprovação de homem com isso. Ah, é, é, quer ganhar a aprovação de homem, é isso, né? É você que posta a foto da sua bunda na internet não tá querendo a aprovação de homem. A aprovação de homem é ela, que não mostra a bunda. É isso, faz total sentido. Total sentido, mil. Total sentido. Nem sei se a mil posta a foto da bunda. É o que parece. Né, pelo comentário que ela fez, né? quem quiser né, conferir depois né, com a certeza que não é um, deve ser um OnlyFans de graça o Twitter ali. É... é só homem concordando contigo nos comentários, vamos fingir que tu não tem público alvo. Ah, é, tem, é público alvo, é claro, é claro, é criticar a piranha o seu público é os homens, é, é óbvio, é, só, é óbvio, é óbvio. É engraçado, né? Quando você vê uma mulher criticando as merdas que os homens fazem, aí ninguém vai falar isso. Aí tá querendo agradar a mulher, não. Aí é beleza, tá sendo sensata. Mas quando critica as merdas que as mulheres fazem, aí não, é que é agrandar macho. É isso. A gente sabe que a justiça não funciona nesse país porque a Raluca continua postando na internet sobre o pseudônimo de junho. E parece muito, Raluca. Parece muito. Tudo isso para conseguir validação masculina. Tá difícil pra ti, hein, amiga? Não é possível. É, é... <laughs> Deixa eu ver o perfil dessa menina aqui, né? Deixa eu ver, não, não tem nenhuma foto positiva, pelo menos não de cara aqui. Beleza. Ah, ah sim, mano. Isso explica porque sua fanbase é composta de nerdões virgens. Mas é uma boa estratégia para ganhar fama. Parabéns. É. É isso, pessoal. É o pessoal falando que ela faz isso para agradar macho. É isso, né? A mulher que não falei é bem dizer, proibido uma mulher ser contra. Ah. <laughs> É, a mulher, assim, é uma, ela falou, criticou no vídeo dela, alt-model. Pelo visto é proibido uma mulher ser contra a prostituição. Só um homem pode ser contra a prostituição, mulher não. É, é engraçado, né? Porque. <laughs> Queria ver se fosse o seu namorado indo no puteiro. Se você ia falar, se você ia falar que a Chunita tá errada, reclamar. Mas beleza, né? Aí quando você tá namorando, aí o puteiro é o inimigo, né? Aí o puteiro é o inimigo, mas beleza. E assim, né? É. Tudo bem, eu, eu, eu acho que essas garotas aqui que estão defendendo a, a prostituição, estão. É, é assim, elas não sabem o que elas estão fazendo, porque a prostituição, embora a mulher ganhe dinheiro, só ajuda os homens, né? É, não sei se você sabe, né? A prostituição ela baixa o valor de mercado da mulher, não do homem, né? <laughs> mas, mas beleza, isso aqui fica para outro vídeo. Já tô enrolando demais aqui, galera. É isso. É, as mesmas reclama reclamações aqui, né? As mulheres que. Né, tem uma vida sexual mais ativa e provavelmente piranha, se reclamando da Chunli Nada menos do que o esperado, né? E é isso então, vou encerrando aqui, pessoal. Muito obrigado aí por todo mundo que assistiu. Deixa eu ver se tem mais alguma mensagem aqui do LivePix. Não tem não, tudo certinho então. Muito obrigado aí, pessoal. Valeu pela audiência de todo mundo. Quem puder dar curte aí, dar um like aí no vídeo aí. E valeu, pessoal. É nóis.